Vamos dar início então à ronda de fotos da vitória. A plaza de pau, frente para o júri, pode do público. Costas para o júri, pode expansão dorsal.
aos atletas em palco que neste evento de perfil para o júri, por favor, pode de perfil caixas torácicas. Na primeira linha das cabeças de costas para o júri, por favor, para o duplo vídeo de costas.
Jesus.